A depressão é uma doença que atinge o corpo, o humor e o pensamento. Ela afeta a forma como a pessoa se alimenta e dorme, como se sente em relação a si próprio e como pensa sobre as coisas. Junto com ela vem a baixa estima, que pode acarretar graves consequências a qualquer pessoa. O ESF Bela Vista preparou na última sexta-feira uma palestra especial sobre esse tema tão importante para a população. Mais uma vez, o ESF Bela Vista promove palestras para a população. Eu estou aqui com o responsável pelo departamento, que é o enfermeiro Éder, que é chefe do ESF Bela Vista. Explica pra gente a palestra que vai ter aqui hoje, qual é o tema? Então, desde outubro de 2010, quando eu entrei na unidade, nós e a equipe formamos um cronograma. E esse cronograma, todo mês, tem uma atividade que chama Educação e Saúde. E esse mês agora é autoestima e depressão. Aí toda a equipe se reuniu e todos vão dar palestra. E no final da palestra terá um bingo gratuito e um lanche que será fornecido no final. Essas palestras são voltadas para a autoestima, para levantar a autoestima das pessoas, principalmente daqueles que têm depressão. Não é a primeira vez que o ESF Bela Vista faz palestras como essa, não é? Não, desde outubro de 2010 que a gente segue um cronograma, e esse cronograma que nós fizemos fica na unidade, e todo mês tem um tema. E esse tema a gente, desse mês é autoestima e depressão. E parece que o pessoal gosta, porque aqui já tem bastante gente para acompanhar a palestra. Então, a população aqui ela é muito participativa. Elas ajudam, esse evento está vendo que a gente tem muita ajuda também da população. A população ajuda muito, eles ficam muito gratificados e eles ficam muito felizes. E isso dá muito resultado, tanto para nós como para a população. O Éder também falou sobre a relação que a população tem com o ESF Bela Vista. É um elo que a gente tem, né? Porque a gente trata os pacientes lá como um todo, como um ser holístico. E os pacientes, quando vão na unidade, eles já sentem a vontade. Às vezes conversa com a gente, ali a gente troca experiência. Isso é muito bom. E todos esses eventos, a gente conta também como o PSE funciona, qual que é a função de cada um. Por isso que é bom ter a participação da população nesse evento, para que isso seja sempre satisfatório.